Olha, eu aqui ando sumido, né? A correria bastante, bastante. Graças a Deus, tô correndo bastante. Quero mostrar para vocês aí um imóvel hoje. Espero que vocês gostem. É um vídeo diferente, mas eu acho que vai agradar. Olha aí. Falei, né? Top demais. Meu telefone tá aí embaixo. Fala comigo. Beijunda.